Fala, rapaziada, boa tarde. Estamos aqui diretamente da Arena Ouro Preto, onde iremos iniciarmos o nosso trabalho, nosso campeonato alagoano de futebol 7, betgol777.com 2024. E agora aí, Charles Ebert vai entregar aí a premiação aos árbitros que fizeram aí a FAF 7, que fundaram, possamos dizer assim, que fundaram a FAF 7 e agora vai ser premiado 10 anos de federação. Professor Álvaro Luiz vai ser aí o primeiro premiado aí pelo Charles Ebert. Uma homenagem feita aí da nossa federação aos nossos árbitros, começando ali pelo professor Álvaro Luiz. Foi feito aí o registro, agora vai ser feita a foto também. Vai ser ali premiada também a braba Fabiana Moura. Fabiana Moura aí também, uma das primeiras da nossa federação. Fabiana Moura aí sendo premiada aí com uma linda homenagem aí da nossa federação. Fabiana Moura, braba, 10 anos de FAF 7 Alagoas. Vai ser premiado também professor Luciano Leite, mais um aí dos primeiros da nossa federação, 10 anos de FAF 7, professor Luciano Leite. E agora, Gleiton Peixada, mais um aí, que fez 10 anos de federação e vai ser homenageado aí com essa linda homenagem da nossa federação, da FAP 7 Alagoas. Mais um sendo entregue ali pelo Charles Ebert.
Tá aí a equipe do CSA Futset, vai. Aê! Desce aí, espingarda. É isso aí, rapaziada. Foi feita a foto oficial aí do CSA Futset. O pentacampeão alagoano da FAF 7 Alagoas. Agora vai ser formada a equipe do Bola Show. Fazer o registro oficial para aí sim a gente dar o reinício da nossa competição. Essa linda e maravilhosa competição. Nosso campeonato alagoano da FAF 7 Alagoas. A maior e melhor federação do mundo. É isso aí, rapaziada, agora sim vamos fazer a entrada aí das equipes, os sete iniciais aí com a equipe de arbitragem. Ali o nosso quarteto de arbitragem. Primeiro árbitro do jogo, professor Álvaro Luiz. Segundo árbitro, professor Luciano Leite. Árbitro, terceiro árbitro, professor Ítalo Tenório. E árbitro de mesa, professora Fabiana Moura, para legitimar essa grande partida aí. O início do nosso grande e belíssimo Campeonato Alagoano de Futebol 7 Série A, betgol777.com. E você que quer fazer sua pula, quer fazer sua aposta, aposte na melhor. betgol777.com. Tá aí sendo feita a entrada aí das equipes, tanto do CSA Futset como do Bola Show com a equipe da arbitragem. A equipe do CSA Futset com seu material tradicional em azul e branco. A equipe do Bola Show também no seu material tradicional com meiões pretos e material azul escuro com um verde. Vai ser tocado o hino nacional para darmos início ao nosso lindo e belo
Campeonato Alagoano de Futebol 7. Betgol777.com com o nosso pentacampeão CSA e o Bola Show, que surpreendeu a todos no ano passado, chegou até o grande final, fez um belo de um jogo, mas infelizmente não foi campeão, mas está sendo aí mantida uma base da equipe do Bola Show, da equipe do CSA Futset. Só vemos aí o Pedro de surpresa no time titular, mas os demais todos fazem parte desde o ano passado. Então com isso, o jogo vai pegar fogo, o jogo promete. E você que está acompanhando, você que está em casa, você que não está se fazendo presente aqui na Arena do Preto, acompanha, compartilha e manda para geral, porque vai ser um belíssimo jogo de futebol 7. E a partir de hoje, a partir de agora, a gente tem um compromisso firmado. Eu e você, você e eu, na telinha do YouTube, com o maior e melhor campeonato do futebol 7 de Alagoas e do mundo. FAF 7, nosso amor, você que tá aí, já segue, já ativa o sininho, já manda para todo mundo. Porque... porque com isso, vai dando-se início a grandes jogos de futebol 7. Tá ali sendo feita a falta oficial dos capitães com a arbitragem. Do lado da equipe do Bola Show, Felipe Neguinho, camisa número 5. E do outro lado da equipe do CSA Futset, João Vitor, também camisa número 5. E capitão da equipe do Azulão. É isso aí, rapaziada. Vamos darmos início, né? E comigo, eles, os melhores do mundo. Duda Jackson, minha câmera, Gil e não me. E ele, meu... topadão, que tira foto, faz tudo aqui. Gleitinho, o Gleiton Fotos, né? E eu, que não sou ninguém, Vitor Santos, a voz do Futebol 7, voltando sábado, que todo mundo gosta, né? Sábado de Futebol 7. Tá ali sendo feita a última conversa entre os capitães e os árbitros. Estamos aí pelos últimos detalhes da arbitragem para dar início com saída de bola do 7.
Professor Álvaro Luiz vai dar o apito inicial da partida. Saída de bola ali com o Pedro. Futebol 777.com. Ela Faf 7, nossa amor. Tira de lá de trás do Nadal. 2024, Vini acelera o passe no Davi. Essa vai bater, essa pega, Jean. Luquinha já saiu jogando com o João Vitor. Chega ali o Rico. Tira de lá de trás o Jean. Não vai deixar a bola sair. Bola tá em jogo? Não tá em jogo. A bola saiu. Arremesso. Equipe do CSA Futset. A gente já começa legal. Luquinhas vai botar a bola sobre a área. Rian dominou pra bater. Pra fora. Dominou. O marcador quase saía o primeiro gol da competição. Rico já sai jogando aí com o Felipe Neguinho. Felipe Neguinho, Rico. Rico já chama ele. O Vini. O Vini que foi vice-campeão na Série A e vice-campeão na Série B, bateu o Vini! Gol! É do Bolachão! Vini! O nome da fera! Abre o placar do jogo! Bola show! 1! CSA Futset 0! Pinta o primeiro gol no Campeonato Alagoinha do Bola Show! João Vitor sai jogando com o Jean. Jean pisou errado, Lessa! Jean vai sair jogando para a equipe do CSA Futset. Já repõe a bola para o Pedro. Nadal zero o jogo, tira ali o Jean. Opa! Nada, segue o jogo. Jean. Já trabalha a bola ali com o Luquinha. Muito balanço, é muita mudança de rotação. Opa! Falta marcada em cima do Luquinhas. Falta marcada em cima do Luquinhas. Falta para a equipe do CSA. 1-0 é o jogo. Jogo já começa na temperatura lá em cima. Volta marcada, reclamação ali da equipe do Bola Show. Professor Fábio, Fábio Júnior vai comentando aí. Com a sua equipe. Do outro lado está ali o professor Carlinhos e o professor Douglas Teixeira. Autorizado, Luquinha passou pela bola, Jean vai tocar no Luquinha, vai bater para dentro da área. Bateu para fora, Nadal vai sair jogando com quem? Como você está vendo aí o Nadal saindo dentro da área com o Rico. Mudança na regra da gente. O goleiro pode sair jogando com o seu atleta dentro da área agora. E não precisamente fora da área. E além disso tem outras coisas aí que também mudou, né? A regra do cartão amarelo também mudou. A regra do cartão amarelo também mudou, né? 2 minutos, o atleta não precisa parar. Precisa, vai Davi, essa fazer, pega, Jean Vini, tira ali o Luquinhas, não precisa aí esperar a bola parada. Deu lá dentro, pega ali o Jean, Jean já repõe pro Rian, sobe Felipe Neguinho, tira bem demais de lá de trás. Vai sair jogando aí o Luquinhas. Luquinhas já procura tocar de lado ali com o capitão João Vitor. João Vitor já chama ele, Jean.
Jean, toca de lado ali no Rian. Aí vem muita mudança de rotação, vem muita muganga. Vai pro balanço. Chega ali o Cardoso, Vini, protege. Cardoso, tentou jogar ali com o Vini, não consegue. Rian, já trabalha jogando aí com o Luquinha. Luquinha pisa. Chega aí o Rian, só bola. Vamos pro jogo. João Vitor, Lessa aperta, Chabala, João Vitor. João Vitor, Rian. Rian já abre o jogo no Jean. Muita movimentação do CSA. Vai trabalhando agora ali com o Chabala. Chabala veio buscar atrás, troca de lado no Luquinha. Luquinha vai balançando, vai pro lado pro outro. Balançou, dobrou a marcação, Luquinhas. Luquinha passou pelo Vini. Rian. Já vira o passe aqui no Chabala. O multicampeão Chabala. João Vitor. Chabala. Pisa. Luquinha. Pedro ajeitou. Pra ninguém. Vini. Davi Lessa. Paulinho. Rico. João Vitor. Vai trabalhando. Davi Lessa bateu. Bateu em cima da marcação. Tentou jogar ali com Lessa, não consegue. Luquinhas. Luquinhas toca de lado ali com ele. João Vitor. Toca ali de lado. Vai trabalhando de lado. Felipe Neguinho deu bom passe no Vini. Vai fazer. Pega, Jean. Jean já repõe rapidinho pro Chabala. Agora vem CSA Futset pro ataque. Pisa, para, pensa. João Vitor. Luquinhas. Já procura voltar o jogo aí com o João Vitor. João Vitor, Jean. Jean, Luquinhas. Veio buscar jogo. Já procura alguém para trabalhar com ele, não tem. Jean, Cardoso vai apertando ali a marcação. A marcação do bola show toda ela atrás da linha do meio. Vem mudança de sexteto. Vai soltar de lado ali, Chabala. Vai pra rabiscada, Chabala puxou pro meio, vai tocar, tocou de lado. João Vitor. Jean, já trabalhei com o Luquinhas. Luquinha chama alguém pra jogar com ele. Toca de lado no Jean. Jean volta mais atrás com o João Vitor. João Vitor já abre um passe no Chabala. Quem sabe agora o Chabala rabiscou. Chega ali o Lessa. Agora é contra-ataque do Bola Show. Davi Lessa vai bater de escanteio. Opa! Amarelo pro Chabala. Falta boa, amarelo pro Chabala e mudança de sexteto no CSA, viu? Também teve mudança aí na equipe do Bola Show, Nenzinho Sarrada. Vai pro jogo? Quem sabe na bola parada a equipe do Bola Show possa ampliar a partida. Professor Fábio já conversou alguma coisa, Vini? Bateu em cima da marcação. Paulinho de esquerda, bateu em cima da marcação do Jonathan. Deu lá dentro, sobe ali o Dion de cabeça. Rico, põe a bola para jogo. Chega Viale. Viale de volta à equipe do CSA Futset. Paulinho, já toca aí de lado no Davi Lessa. Tá aí as caras novas do CSA, Chudo. Já sai jogando aí com o Viale. Chudo, ajeita no Dion. Bateu Paulinho, bateu para fora aí. Nenzinho Sarrada tira ali a bola, Igor Canário. Canário toca atrás, falta no Canário. Falta no Canário.
Jonathan na bola. Será que vai bater daí o Jonathan? É ele mesmo ali. O ex-atleta profissional do CRB, Asa, e entre outras equipes. Jonathan agora vestindo as cores do CSA Futset, após também ter passado ali pelo CRB Futset. Agora está vestindo a camisa do CSA. Sai jogando igual Canário. Tentou passar ali a bola para o Chudo, não consegue. Viale vai botar a bola sobre a área. Viale já trabalha ali atrás com o Jonathan, vai soltar o pé, não. Trabalha aí com o Chudo, nada, segue o jogo. Chudo deu lá dentro da área, Dinho, de cabeça. Mateuzinho botou a bola pra dentro da área. Dion ajeitou. Chudo vai bater. Bateu em cima da marcação. Igor Canara ajeita. Dion. Dion já abre o jogo no Chudo. Aí tem alegria nas pernas. Chudo da barra vai bater. Driblou pra bater. De esquerda bateu. Gol! É do CSA Futsal. Chudo da Barra é o nome da fera. Deixa tudo igual aqui no Campeonato Alagoano. Betgol777.com. Um para o CSA Futset. Um para a equipe do Bola Show. Dion rouba a bola. Mateuzinho Dion. Dion mais atrás aí no Viale. Igor Canário. Jonathan, vem trazendo bola de meio. Mateuzinho, já domina, toca. Chudo. Viale, já acelera o passe no Mateuzinho. Chega ali o Felipe Neguinho. Mateuzinho botou a bola pra dentro da área. Igor Canário vai subir de cabeça. Chega ali o primeiro goleiro Nadal. 1-1 é o jogo, 1-1 é o choque. Felipe Neguinho. Já solta de lado aí no Rico. Jean Viale já toca aí no Chudo, vai tocar pro Mateuzinho fazer. Pega, Nadal! Nadal já repõe a bola pra jogo. Jonathan, Mateuzinho, Viale, Igor Canário, Dion. Muita mudança aí de movimentação aí da equipe do CSA. Chudo já vem na referência, recebe. Viale, Dion. Viale já chama de meio o Mateuzinho. Mateuzinho sai jogando errado. Vai ser pedido de tempo aí da equipe do Bola Show. 1-1 é o jogo. Que jogaço é esse? Primeiro jogo da competição. Já iniciamos aí com um belíssimo jogo. Reeditando aí a grande final do ano passado, que deu CSA Futset pentacampeão. 1-1, grande jogo. Aproveitar e dar uma olhada aqui nos comentários. Ver quem está participando na live. Você que está em casa, você que está acompanhando. Que não segue. O Luan Néter vai comentando. Vamos, Bola Show. Paulo André, professor Paulo André, os melhores estão na FAF 7 Alagoas. Bola Show, meu amor, Leonardo vai comentando. Já sai trabalhando aí a equipe do Bola Show. Davi Lessa já trabalha aí com Carlos Lucena. Lucena já trabalha de lado com o Nadal. Nadal, Carlos Lucena.
Já acelera o passo pra ninguém. Viale, já toca de lado aí no Igor Canário. Igor Canário, Viale. Viale, Jonathan. Já procura alguém pra jogar o Jonathan. Toca ali de lado com ele. Dion. Dion, Jonathan. Judo. Carlos já acelerou. Tentou bater, bateu ali. Mas a bola já tinha saído. Reposição de bola para a equipe do CSA. Você que está acompanhando, você que está assistindo, não segue nosso canal, já segue aí a gente. Já ativa o sininho que todos os sábados a gente tem compromisso com o nosso Campeonato Alagoano. Série A 2024. Betgol777.com. Lessa já procura alguém para jogar. Lessa já trabalha ali com o Rico. Rico tentou acelerar o passe, não consegue. Jonathan, se quiser tem o Viale, não quis, quis trabalhar mais curtinho ali com o Dion. Dion já chama agora sim o Viale. Viale domina, Igor Canário recebe. Canário toca de lado ali com ele, Jonathan. Jonathan, toca de lado aí com o Chudo. Viale, Mateuzinho, já achou bom passe no Chudo, ajeitou pro Igor Canário. Bateu, bateu em cima da marcação, Vini. Amarelo pro Canário. Acabou pegando ali o carrinho em cima do Vini. E sabadão de vários jogos. Você quer fazer sua pula e quer fazer sua aposta? Aposta na Betgol777.com. A melhor cotação do mercado futebolístico. Já solta aí de lado com ele. Davi Lessa. A equipe do CSA já recupera a bola. Lessa, Mateuzinho, Menelau. Menelau toca ali de lado com o Viale. Viale, Jonathan. Jonathan vem trabalhando bola de meio. Tentou dar no Menelau, não conseguiu. Nadal já repõe a bola. Dion sobe de cabeça. Jonathan tira. Cardoso. Já domina, põe no chão. Cardoso chama alguém para jogar com ele. Solta ali de lado com o Carlos. Carlos, Vini, domina, procura alguém para tocar com ele. Carlos, Cardoso apertando ali a marcação da equipe do CSA. Arremesso lateral agora que vai ser cobrado pelo Cardoso. Mateuzinho já domina para a equipe do CSA. Chudo, tentou dar o passe de cabeça ali, não consegue. Menelau. Felipe Neguinho, agasalha, põe no chão, Nadal, zera. Sem brincadeira nenhuma, deu certo porque o Davi Lessa tava ali para bater. Chega ali o Dion, a bola tá em jogo, Dion, bem demais, já desarma e sai jogando. Mateuzinho, Mateuzinho toca de lado com o Viale. Viale, já chama ele, Jonathan. Jonathan toca de lado aí no Chudo que já acelera o passe no Menelau. Para fora. Já sai jogando aí a equipe do Bola Show. Tentou acelerar o passe, não consegue porque o Mateuzinho já estava ali esperto. Cardoso. Já sai jogando aí com o Carlos. Carlos toca de lado aí com ele, Nadal. Já sai jogando novamente a equipe do Bola Show, Vini. Autor do gol aí da equipe do Bola Show, Vini acelera o passe no Felipe Neguinho. Felipe Neguinho tentou jogar. E pelo segundo ano consecutivo aí a gente tá com a bola da Nedel. Produto oficial aí da Nedel com o nosso Campeonato Alagoano de Futebol 7. Já sai trabalhando aí o Jean. Jean novamente recebe. Toca de lado aí com o Matheus
Mateuzinho. Jean, zero o jogo pro Chudo. Tentou subir de cabeça ali, não consegue jogar o Chudo. Cardoso vem trazendo bola de meio. Tocou ali na referência do Paulinho. Paulinho tentou fazer a graça ali em cima do Jonathan. O Jonathan disse que ali não. Cardoso. Chudo já recupera a bola. Viale. Mateuzinho. Chudo. Amarelo pro Rico. Falta cobrada, Mateuzinho. Bateu, pega ali o Nadal. Nadal já repõe a bola. Boa bola ali para o Davi Leste, que dominou. Tenta ali jogar, Dion estava esperto. Jonathan já sai jogando para a equipe do CSA Futset. O pentacampeão alagoano. Último campeão do Campeonato Alagoano 2023. Dion. Já virou bom passe, Chudo na trave! Carlos tira de lá de trás, Jonathan. Paulinho dá o combate, Jonathan. Vai levando, chega ali o Felipe Neguinho. Advertido Terei ali no banco com o cartão amarelo pelo verbal, segundo informação aí do professor Álvaro Luiz, e também os atletas do banco foram advertidos aí para botar o colete, se não botar, aí sim vai levar cartão amarelo. Quinta falta da equipe do Bola Show, estourada. Já saiu jogando o Mateuzinho, tentou acelerar o passe, tira de lá de trás o Felipe Neguinho. 22 jogados, 3 minutos, fora o acréscimo aí da nossa arbitragem. Jonathan acabou cobrando lateral errado de frente pro campo. Já saí jogando lá dentro. Davi Lessa ficou sentindo ali a cabeça. Bola ao chão para a equipe do CSA, Jonathan. Já chama alguém para jogar com ele. Acha ali o Dion. Dion, Jean. Jean, Mateuzinho. Mateuzinho, Viale já acelera o passe no Chudo. Já sai jogando aí o Jean para a equipe do CSA. Já chama ele, Viale. Viale, Jonathan. Vai pedir na movimentação, o Mateuzinho já aparece na movimentação, na velocidade. Bateu, pega ali o Nadal. Mateuzinho botou a bola pra dentro da área, Dion passou pela bola ali. Já vai sair na velocidade, bola show, Davi Lessa acelerou, pisou. Chega ali o veterano Viale pra tirar a bola ali, sem brincadeira nenhuma. Deu lá dentro, tira ali o Jean, sem brincadeira nenhuma.
Deus para pegar ali o goleiro Jean. Também agradecemos o apoio da Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude, na pessoa da secretária Lídia Poliana e do secretário Charles Ebert, que estava aqui presente na nossa abertura do nosso campeonato. Agradecer a eles por estar motivando ainda mais o nosso esporte, o nosso futsal alagoano. Falta aí boa para a equipe do Bola Show. Paulinho na bola, autorizado. Vai soltar o pé daí, bateu! Bateu com um desvio na marcação. Lessa. Vem balançando para bater. Bateu em cima da marcação. Final de primeiro tempo. CSA Futset 1. Gol marcado pelo Chudo da Barra. Bola Show também 1. Gol marcado pelo Vini. Final de primeiro tempo. Campeonato Alagoano de Futebol 7. Betgol 777.com 2024.
Vamos voltar pro segundo tempo, rapaziada. E você que tá acompanhando, você que tá assistindo esse grande jogo, tá aí uma enquete pra você tá voltando. Volte aí, também aproveite, já segue nosso canal, ativa o sininho que sabadão é de futebol 7 e também de apostas esportivas na betgol777.com. Então, não perde tempo, vai fazer tua pulha, vai fazer tua aposta. Segundo tempo de partida, Campeonato Alagoano de Futebol 7, betgol777.com. CSA Fut 7-1, bola show também 1, gols marcados pelo Chudo da Barra para a equipe do CSA e por isso aí o Vini para a equipe do bola show. De um lado o professor Fábio. Do outro lado, o professor Douglas Teixeira, juntamente ali do professor Carlinhos. Jean já sai jogando ali com o Luquinhas. Jean novamente. Vai balançando de um lado para o outro. João Vitor já chama na meiuca aí o Xabala. Jean. Luquinhas, dá uma pisada ali, Luquinhas. Já sai jogando com o Rian. Rian, o polêmico, dá uma pisada também. Luquinhas. Já chama de meio Jean, Luquinha. É muita movimentação do CSA. A equipe do Bola Show toda ela atrás. Não se abdica da marcação. Pedro, Luquinha bateu. Tira de lá de trás o Lessa. João Vitor já sai jogando com o Jean aqui. Zero jogo pra ninguém. Rico, já sai jogando aí com o Felipe Neguinho. Felipe Neguinho já acha bom passe aqui no Paulinho. Paulinho vai experimentar daí, bateu. Errado ali, Rian já sai jogando com o Luquinha. Luquinha vai balançar, balançou tocando aí no Pedrinho. Tira aí o Paulinho, sem brincadeira nenhuma. Muita vontade, muita gana aí do Paulinho. Chegou tirando tudo ali, sem brincadeira nenhuma. Luquinhas. Já toca ali de lado no Jean. Jean, é no Rião o polêmico. O polêmico vai no pulinho. Foi pra dentro ali, é o Felipe Neguinho. Tira sem brincadeira nenhuma. Luquinha ajeitou pra bater. Chega Felipe Neguinho. Luquinhas. Tira aí o Felipe Neguinho. Felipe Neguinho de novo. Luquinha vai botar a bola pra dentro da área. Rião vai bater. Não, Rian! Não é assim! Pegou muito embaixo da bola o Rian, botou a bola ali pra cima. Se fosse futebol americano seria um touchdown. Já sai jogando ele. Davi Lessa. Amarelo pro Vini.
Muita reclamação, muita falação. Jogo paralisado. Voltamos pro jogo. Davi Lessa. Já vai acelerando o passe. Felipe Neguinho. Volta o jogo ali atrás com ele, Rico. Felipe Neguinho, risada, chega aí. A marcação do Jean, já acelerando pro Rian. Rian tocou, chega ali o Rico telegrafando o passe. Acelerou o Paulinho, tentou, chega ali o Rian na marcação, rouba a bola. Cardoso deu lá dentro da área, tira ali a marcação do CSA, Rian, é um contra um que ele gosta, balançou, foi pra dentro. Pega ali o goleiro Nadal. Pegou ali no roxo, no braço, não tô conseguindo identificar onde foi. Aproveitar e agradecer também a Chuck Jones, a marca do Esporte Alagoano, por estar apoiando aí nosso campeonato alagoano de futebol 7. Paulinho, Cardoso. Paulinho, acelerou o passe. No risada chega aí o João Vitor. Luquinha, risada apertou. Luquinha sai jogando com o Jean. Jean acelera o passe. Pedro passou pela bola, Paulinho. Risada, segue o jogo 1-1, segundo tempo de partida, Paulinho. Não, Paulinho. Não é assim. Paulinho não tá pegando bem na bola. Já sai jogando aí o Jean com o Rian. Rian tentou ir pra cima do Cardoso. Tira de lá de trás o Rico. Lessa. Já domina, botando a bola no chão. Chega ali o João Vitor na marcação. Tira. Cardoso. Tentou o Lessa acelerar, não consegue. Xabala vai botar pra acelerar. Chega ali, risada na roubada de bola. Rico. Volta o jogo ali com o Nadal. Nadal abre o jogo no Cardoso. Apertado pelo Rian. Pisou. Pisou para ganhar a falta ali do Rian. Já vem Davi Lessa. Chega ali João Vitor bem demais na marcação. Felipe Neguinho zero jogo. Pedro já tocou bom passe ali no Xabala, que não consegue fazer a jogada individual. Reposição de bola sendo feita ali pelo Nadal. Cardoso. Risada. Luquinha. Rian, já domina aí, indo pra cima o Rian. Luquinha, vai devolver ou vai bater? Tentou botar a bola pra dentro da área. Nedel, produto profissional, a bola do Campeonato Alagoano de Futebol 7. Série A 2024, pelo segundo ano consecutivo. Já sai jogando a equipe do Bola Show, segue empate segundo tempo de partida. Um para a equipe do Bola Show, um para a equipe do CSA Futset. Davi Lessa, já domina balançando. É muita mudança de rotação. Já chama o Felipe Neguinho que rouba a bola. Duas faltas aí. Duas faltas em cima aí da equipe do Bola Show. Mudança de sexteto novamente no CSA Futset.
equipe do Bolachão só tem uma. Segue o jogo empatado aqui no primeiro jogo da competição. Judo, já domina marcado pelo Cardoso, que rouba a bola da Vila, essa bateu! Pega ali o goleiro Jean. Jean já repõe a bola pro Mateuzinho. Mateuzinho ganha velocidade. Jonathan, marcado pelo Risada. Lessa, Jonathan volta o jogo. Acelera o passe do Mateuzinho. Chega aí o Dion, Mateuzinho! Para o CSA Futset, 1 para o Bola Show. Já sai jogando ele, Nadal. Nadal tentou jogar ali de lado, não consegue. Chudo da Barra já domina tocando. Jonathan, Peu já pressiona. Tira de lado e traz o Jean. Já sai jogando aí a equipe do Bola Show. Igor Canário já aperta. Cardoso passou. Canário tocou no chudo pra fazer. Pega, Nadal! Dion vai experimentar, tocou. Canário ajeitou pro Viale. Bola quadrada. Vem o Peu na velocidade. Peu vai pressionando aí a marcação. Jonathan tira. Onze e 10 jogado do segundo tempo, 2-1, CSA Futset de virada. Chudo da Barra e Mateuzinho. E o gol marcado pela equipe do Bola Show foi o Vini. Aproveitar mais uma vez, agradecer. A Betgol 777.com, agradecer a fera Charles Ebert. Agradecer também a Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude. Em nome da Lídia. Voltamos pro jogo, 2-1 CSA Futset. Davi Lessa, já trabalha a bola com ele, Vini. Vini acelerou, bom passe, já deu pro Rico dominar, que dominou ali pro Chudo. Chudo já acelera o passe pra equipe do CSA. O azulão do Mutange vai vencendo de virada. Peu, já toca ali de lado o Peu. Botou a bola pra dentro da área, vai bater, Davi Lessa! Pra fora! O professor Fábio vai falando aí com seus garotos. Felipe Neguinho, Chudo. Ganha arremesso lateral pra equipe do CSA. Fazendo a reedição aí da nossa grande final do Campeonato Alagoano 2023. CSA volta a vencer mais uma vez a equipe do Bola Show.
bola. Será que vai ser na bola parada? Autorizado, Jonathan vai experimentar, daí bateu! Bateu pra fora ali o Jonathan. Já saiu jogando a equipe do Bola Show. Jonathan recupera, Paulinho acelera. Paulinho acelera, Vini. Vini, Peu, já se virou ali o Peu. Chega ali a marcação do Dion. Dion fazendo uma grande partida, estreando pela equipe do CSA Futset. Rico. Dominou, balançou. Passou, Vini. Balançou. Falta do Chudo. Quinta falta estourada aí, a equipe do CSA Futset. Vem Terê pro jogo. Autorizado, Vini na bola, vai soltar o pé, bateu, bateu na marcação. Dion vai chegar nela, chegou o Dion, protege, tenta ganhar a falta. Ganha a lateral, a equipe do CSA Futset com o Dion. Viara acaba errando mais uma vez. Vini, já saiu aí curtinho com o Rico. Rico procura algum companheiro para jogar, chama ele. O capitão da equipe, Felipe Neguinho. Felipe Neguinho, Vini. Vai procurando os espaços. Vini volta o jogo no Rico. Aí tem muito balançado da Vila. Essa foi pro fundo. Opa! Expulso, Viale! Foi por cima ali do Davi Lessa, expulso. Expulso o Viale. Lessa tá sentindo muito ali o Lessa. E além disso, shootout pra equipe do Bola Show, mas o Davi Lessa segue ali sentindo, viu? Davi Lessa já vai se levantando ali, tá sentindo a canela. Felipe Neguinho contra Jean. Jean contra Felipe Neguinho. Felipe Neguinho concentradíssimo. Jean, um exímio pegador de shootout. O professor Álvaro Luiz vai autorizar o shootout da equipe do Bola Show. Professor Álvaro Luiz vai autorizar o shootout. Felipe Neguinho contra Jean. Jean contra Felipe Neguinho. Autorizado, Felipe Neguinho. A bola bateu na trave. Thank you.
Pedido de tempo da equipe do CSA Futset. Aproveitar e agradecer mais uma vez a marca do esporte alagoano, Chuck Jones. Você que quer fazer sua pula e quer fazer sua aposta, aposta na melhor, betgol777.com. Sabadão de vários jogos. Vai lá, confere aí as cotações que é a melhor do mercado futebolístico. Arremesso lateral aí para a equipe do CSA Futset. Chudo. Vai botar a bola lá na frente, o Mateuzinho ajeitou. Tira de lado de trás sem brincadeira nenhuma, Jonathan já domina. Alargando o campo para bater, bateu ali para pegar o Nadal. Nadal repõe a bola. Davi Lessa, marcado pelo Chudo. Chudo rouba a bola. Canário, Canário toca aí, Dion, apertado pelo Lessa, tira de lá de trás Jean, Tere ajeitou, penalidade máxima! Pênalti marcado em cima do Felipe Neguinho, oportunidade aí para a equipe do Bola Show empatar a partida. Amarelo anulado do Chudo e amarelo corretamente marcado aí pro Dion, que fez o pênalti. O pênalti que pode ser o empate aí da equipe do Bola Show. Davi Lessa, que ano passado foi apelidado como Super Lessa contra Jean. Autorizado Davi Lessa! Na trave! Não pode! Perde o pênalti a equipe do Bola Show. E mais uma vez, tá? Ano passado a mesma coisa, shootout, bola bateu na trave, quando volta em posse do mesmo jogador, não é válido, e sim seria de outro jogador. Então, pênalti perdido aí da equipe do Bola Show, que já perdeu um shootout e agora perdeu um pênalti. Jean, área, área, falta pessoal. Davi Lessa balançou, foi pra dentro. Chega ali o Jonathan bem demais na marcação. Deu lá dentro, tira ali o Igor Canário. É
Tira ali o canário mais uma vez. Arremesso de canto cobrado novamente dentro da área. Rico de cabeça. Cabeceou ali. Fraquinha. Jean já repõe a bola. Sobe ali o Paulinho. Tira de cabeça. Segue o jogo. Finalzinho do segundo tempo. 2 para a equipe do CSA Futsal. 1 para a equipe do Bola Show. Reversão ali do Rian. A equipe do CSA segue com 1 a menos. Devido à expulsão do Viale. Paulinho. Vai acelerando o passe. Rico. Vini. Paulinho. Acelera o passe da Vilessa. Chega ali o Jonathan. Falta marcada ali a favor da equipe do CSA Futsal. Jean, já deu o choque procurando o Canário, ajeitou pra dentro da área. Vai sair jogando Nadal rapidinho, Rico. Cardoso. Vai acelerando aí o Cardoso. Toca ali de lado no Paulinho. Paulinho Cardoso. Já chama ele, o Davi Lessa. Vai pro 1 para 1, vai pro mano a mano. Vira ali o jogo pro Vini. Vai sendo marcado de cima aí. A equipe do CSA Futsal é toda ela atrás da linha do meio de campo. Agora vem velocidade com o Canário. Chudo vai marcar pra matar o jogo. Perdeu ali a bola. Chudo. Amarelo pro Cardoso, que pegou ali o Chudo, viu? Amarelo. Liberada a volta aí do sexteto da equipe do CSA. Falta boa para a equipe do CSA. Rian bateu. Atenção na marcação. Segue o jogo 2 a 1. Segundo tempo de partida. Rian já trabalha a bola ali com o Luquinhas. Chega ali o Rico. Luquinhas vai botar a bola sobre a área. Canário tentou, não consegue. Já sai jogando aí o Terê. Terê tentou acelerar o passe, não consegue. Chudo. Mateuzinho, Igor Canário, vai botar a perna esquerda para bater, bateu para fora ali o Canário. Davi Lessa, nada, segue o jogo. Bateu, Mateuzinho, pega, Nadal. Luquinha vai botar pra bater, bateu o Canário em cima da marcação. Jonathan, já toca ali no Rian, que já domina bem demais, vai pro balanço. Chega ali o Rico sem brincadeira nenhuma. Mateuzinho, Rian. Mateuzinho, já toca aí no Chudo. Igor Canário, Chudo, Canário, pisou pro Mateuzinho, bateu em cima da marcação. Mateuzinho tentou acelerar o passe. Chudo. Tá sendo marcado pelo Felipe Neguinho. Luquinhas, volta o jogo. Já toca aí no Jonathan. Mateuzinho. Mateuzinho. Já tocou no Chudo. Vem Luquinha na velocidade. Chega Nadal bem demais. Mateuzinho já larga o campo ali com ele. Rian, balançou, passou. Chega aí a marcação do Rico. Igor Canário tocou no Rian. Rian, Jonathan. Volta o jogo aí no Jean. Jean zero ali procurando o Canário, não deu certo. Final de jogo.
CSA Futset 2, Chudo e Mateuzinho, Bola Show 1, com um shootout perdido e um pênalti. E rapaziada que tava votando aí na enquete, muito obrigado a todos. Bola Show venceu na enquete e no jogo deu CSA Futset, mais vida que segue, primeiro jogo do Campeonato Alagoano. E é isso aí, rapaziada, vamos ver quem foi o craque da partida. Rapaziada, Chudo da Barra aí vai ser premiado com o craque da partida. Fez um gol, participou muito bem da partida. Chudo, melhor da partida aí, viu? Primeiramente, boa tarde, Chudo. Parabéns pelo teu jogo, parabéns pela estreia na equipe do CSA Futset. Garotada da Barra de São Miguel veio para somar no CSA. Você, Dion, Igor Canário jogaram muito bem, além do conjunto da equipe do CSA. O que é que você tem a falar sobre a estreia com a camisa do CSA, no Futset Alagoano e no melhor campeonato de Futset que existe, que é da FAFSET? Fala comigo, irmão. Agradecer a Deus aí por uma bela partida dessa aí, que a gente fez, que foi convidado pela equipe do CSA aí. Que eu tive que dar minha palavra de participar, ajudar os caras aí. E junto com o Canário e o Dion, só faltou o Coroa, véio, no time da gente, mas a gente tá focado no objetivo. E o primeiro jogo aí é assim mesmo, é focado, é, sempre tem um bagulho, a zoada, mas saiu vitorioso e graças a Deus saiu com o resultado aí 2-1. Mas é muito gratificante aí, pela bela partida aí, e é isso aí, tamo junto. E qual a sensação de vestir a camisa do CSA Futset, que é pentacampeão do nosso campeonato alagoano? Fala comigo, irmão, também. Poxa, é muito. Não sabia que eu ia jogar no CSA, mano. É, infelizmente o Estrela não participou, entrou nessa equipe aí no campeonato, mas a gente veio pra somar com o CSA aí. E ser vitorioso aí, ser campeão, o objetivo da gente, que é interior aí, veio pra fortalecer o CSA. Tamo junto, Chudo, vai lá curtir. É nóis, meu irmão. E é isso aí, rapaziada. Finalizamos aqui o nosso jogo e voltamos daqui a pouco com Cruzeiro Jacintinho e Arena Serraria.